E aí, gurizada? Beleza? Hadesh aqui. E como todo dia, né? Trazendo um vídeo mais excitante que o outro. Pois é, hoje vamos jogar voleibol! Bem, vamos lá. É muita emoção para esse coração. Meu Deus. Bem, Hiperliga é mais legal. Vamos aqui. Ah, meu Deus do céu, isso aí me traz tanta lembrança, cara. Eu acho que eu jogava com esse daqui, que eu achava mais legal o símbolo, né? Como é que funciona? Não é só vôlei comum. O Hiper, tá? Ele tem um esquema do quê? É tipo de Robocop, como vocês podem ver aí no fundo, né, cara? Daí vem com um poder especial, as bolas que tu atira, é tudo futurístico, sabe? Vamos ver se lembrando. Tom! Cara, eu não lembro nada disso, né? Tom! Toma na fuça! Tom! Cara, eu sei que tinha uns três poderes diferentes. Tá, pra cima é um, pra baixo é outro. Eu peguei. Bolinha falta, vamos lá, vamos lá. Oi, oi. Ah, acho que me chama Hadesh, motherfucker, cara. Ponto pro tio Hadesh, bravo. Tom, vamos lá. Cara, eu sabia tudo dos golpezinhos especial que tinha naquela época, cara. Ai. Vai outro, vai outro! Boca metice! É, eu tô sonhando, robozinho, tio! Tom, vai lá! Ha, ha. Cara, é muito bom ver isso aí, cara! Ah, bolinha! Vira três! Só confundir inimigo! Tom, segurei. Viu? Cheio dos gols especial. Pô, meu, era muito legal jogar isso aí. Não era, como também é, né, cara? Sou malandro, gurilo. Tom. Abre de sésamo. Cara, jogando sem multiplayer era muito arriado, cara. O cara avacalhava demais nisso. Faz o melhor. Ah, filho da mãe. É, os inimigos também tem. Nossa! Toma, mané! Tá achando o quê? Pô, meu, assim, ó, eu realmente achava que. Puta, polinho. Realmente achava que no futuro ia ser assim um jogo de vôlei, cara. Pena que não é. Vai. Toma da faca Hadesh! Não! Ah, cara, que sacanagem, velho. Nubice, pegou a Nubice. Fiquei tão faceirinho com aquilo lá que. Ah, diabo. Agora vai, né? Aí. Toma! Incrível que eu não sei se vocês perceberam que os carinha aqui tem cabecinha de tico, né, cara? É, se vocês não entenderam ainda, olha bem pra cabeça deles na hora que aparecia. Ali ó, cabecinha de tico ali em cima, cara, certinho.
Ah, não é essa bola. Tem uma bola que é tripesadona que os caras não conseguem defender, os caras voam longe quando tentam segurar ela. Cara, ô. Muito doido esse jogo, cara. Tem gente que não gostava disso aqui, cara, mas ah, eu adorava esse jogo, né? Opa, não pegou, tio. Desculpa. Finalmente um jogo que eu não tô sendo noob. Oh, meu Deus. Olha ali atrás, ali atrás, ali atrás. Oh. Peguei, peguei, peguei. Tá, onde tá? Espera, vai aqui, vai aqui. Uia. Super emoção, super emoção, super emoção. Uia. Ha ha. Go for the kill! Kill them all! Não quero ouvir comentários sobre isso. Eu vou ganhar! Eu tenho que ganhar esse jogo. Foi fora. Ah, não creio. Vai, vai. Toma! Toma, toma, toma! Não tem como buscar! Ué, esse aí tem um capacetezinho tartaruga ninja, né, cara? campeão, é ó! Toma! O jogo que eu não sou noob! Pelo amor de Deus! Tá, ah, segundo tempo, segundo tempo. Vamos lá, vamos lá. Vamos fazer feio. Bem, esse não é um jogo que tem muito pra se mostrar, né, gurizada? Aí, ó. Toma. Nocauteei o desgraçado. Nossa, esse cara é feio, mano. Ah, é. Tem como ajeitar. Olha assim. Nice fight. Cara, esse louco é muito feio, meu. O cara não deve casar nunca, louco. Me deixa orgulhoso, time. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. É, passei a bola pelo menos. Dando chance de eu perder. Volta, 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 volta. Muito bem, aquele aqui. Opa! Não tão rápido, tiozinho. Ixi, feio ele. Tiro tanta coisa especial pra largar. Alguém! Ah, não creio. Meu. Vai, vai, vai. Vou fazer meu nome agora. Vou fazer meu nome. Fiz errado. A gurizada ao redor ali, gritando de emoção. E eu rateando aí, acho que eu tirando o ar. É. A plateia me deixou desconcentrado. Todo noob tem uma boa resposta, sabe? Uns falam que é lag de jogo. É, sempre tem uma coisa. Uia! Ô, capeta! Aí, moleque, não podemos fazer feio. O vídeo tá ficando bonito. Vai, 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 vai. Vai. Sobe bolinha, sobe bolinha. Dá um toque. Pum. Só tão fazendo cagada. Vai, vai, vai. É esse mesmo. Pula. Ui. Que pena, tio. Que pena. Não é hoje. It's magic. Ah, diabo. Isso é problema de jogar contra computador, né? Não! Computador sempre vê a bola invisível, né, cara? É, eu sou mais esperto.
Eu calculo o ângulo da bola. Sou a calculadora humana. Fala de novo. Mítico! Tchau pra ti, tio. Os Pokémon te levaram, meu querido. Fala de novo, tá interessante. Não. Bobão. E aí, ó. Lag me salvou. Não! Bem, assim, ó. Isso aqui vai ter mais do mesmo, né? Então vamos acelerar o processo. O que é que tem de legal nesse jogo? Olha, na minha época, né, cara? Um jogo assim, futurista no caso, né? Voleibol cheio de poderes especiais e mágicos, né, cara? Pô, meu, fez muito minha cabeça. Talvez muita gente não gostasse desse jogo, mas, pô, ah, meu, bala. Não. Não queria fazer feio. Nem tá empatado, eu já ganhei uma. Tô grandão. Bem, The Ball, cara. Hyper The Ball. Tá. Assim, ó, tem os seus prós e contras pra alguns players, né, cara? Mas pra mim foi um baita do jogaço. Tá. E não tem nada mais legal que tu nocautear um cara com uma bola de aço. Pois bem, é um jogo pra ser jogado, tá? Vale muito a pena. Se você tiver um irmãozinho e tu quer sacanear ele, é o jogo pra isso. Nocautear os jogador dele. E assim, ó, vale muito a pena, tá? Eu vou me despedindo aqui. Favorito o vídeo se quiser. Dá um joinha, não mata ninguém. Se inscreve no canal se quiser saber sempre que sair vídeo novo, né? E comenta, gurizada. Comenta. Pode dizer que eu sou um noob em jogo. Fala o diabo quanto que quiser. E se você tiver assim algum jogo que vocês jogaram bastante, sim, ó, dá uma jogada nesse jogo aí, meu. Quero ver tu apanhar, morrer bastante, sei lá, sabe? Estão sempre abertos para opiniões. E conselhos, né, cara? Tipo, cara, seus vídeos são muito compridos, mano. Diminui essa porcaria aí, mano. Entendeu? É isso aí, então. Valeu pra quem assistiu, tá? Abraço. Boa sorte, independente do jogo que você estiver jogando. E a Dash se despedindo aqui, meu. Falou, vocês.